Noite de sábado, dia 26 de outubro de 2024, programa Sem Noção de número 2000 e sei lá quanto. Câmara 2, hoje, programa mais do que especial. Eu vi ela na Câmara de Vereadores recebendo um prêmio, cara. E eu conheço o pai dela, a mãe dela, e deu, meu Deus, cara, como é que eu não levei essa guria ainda no programa? Mel Brogni, obrigado pela tua presença, cineasta, skatista profissional. E hoje a gente vai falar da trajetória dessa longa trajetória de uma guria... sei lá, 24 anos, 25 anos, e já tá voando aí pelo mundo. Sim. Com a arte e com o esporte também. Boa noite, seja muito bem-vinda. Vamos falar de ti hoje. Obrigado pelo convite, pelo espaço de poder compartilhar um pouco. Um abraço pro César e pra Inês, é isso? Ah, os meus pais, sim. Ah, gente, César, finíssimas, muito legais. Sim, sou nova, enfim, mas já tô desde criança fazendo esses... Ah, mexendo com vídeo, eu te conheço já faz um tempo também. É, né? Eu também. Eu acho que tu tinha 10 anos quando eu comecei a fazer esse programa eu aqui. Eu acho que sim. Né? Eu tô 15 anos o programa quase. Ela tem o quê? 25? Uhum. Né? É isso aí. Pois é, desde criança mexendo com vídeo, né? E uhum. Também andando de skate, garanto, né? Sim. Como é que começou isso aí do skate primeiro? Skate é de fazer... trocar brinquedo com os amigos, assim, meu amigo emprestou um skate e aí eu não quis devolver por nada, minha mãe, fiz minha mãe comprar um pra mim e aí não larguei desde os meus 4 anos, assim. E daí, tipo assim, o amigo dela emprestou o skate e ela começou a andar melhor que o amigo dela, ficou até chato devolver o skate, deve ter sido assim, né? É por aí. E daí se tornar skatista profissional, cara, num mundo que a gente vê mais os guris andando, né? Sim. Cara, agora que a gente teve uma projeção em Olimpíadas aí, da Fadinha lá atrás, aquela gurizada toda, sei que tem muito mais gurias que ano e tal, mas tu tava num mundo ali que a gurizada, os guris dominavam, né? Sim, quando eu comecei a andar não tinha outras mulheres, eu não tinha referência de mulheres, mas aí por eu gostar de esporte radical e esportes de um modo geral, eu nunca fui acostumada a praticar com outras mulheres. Detalhe, né? Nós estamos falando de skate. Eu andava de skate, cara. Eu andava de skate aqui, eu dava uma pernadinha até ali. Nem dá pra dizer que eu era skatista. Bota aquela foto que a gente tava vendo dela antes ali, que tinha umas árvores atrás ali, pra gente ver do que a gente tá falando, qual é o skate que ela anda. Olha aí. Dá pra ver que ela tá bem devagarinho nessa lomba ali, né? Sim. Fala um pouquinho da tua modalidade, Mel. É, eu faço essa modalidade que é um pouco diferente. Não é tão conhecida. Eu faço downhill, que é descer ladeiras... de skate em alta velocidade, aí eu tô utilizando um macacão de couro, um capacete aerodinâmico. Com toda a proteção, e claro, né? Como a gente falou, uma skatista profissional, né? O intuito desse esporte é descer na velocidade mais rápida possível, assim. Tipo assim, ali naquela imagem que a gente viu, tu tá o quê? A... 90 por hora. Meu Deus, cara. Imagina isso aí, cara. 90 por hora. Tu desce uma lombinha de bicicleta, tu acha que tá rápido? É muito mais rápido que isso aí. Sim. Eu entrei nessa aí com... vendo vídeo na internet, assim, porque na verdade o que eu fazia era pegar o skate de street e descer as ladeiras de Novo Hamburgo aí, que tem muitas, e aí eu via que não dava certo, eu caía, né? Sim, porque ele não é o balançava. Skate certo, né? E aí fui vendo que no meu bairro ali, no Morro dos Papagaios, a galera fazia downhill, daí eu fui descobrindo que tinha outro skate pra fazer aquilo, daí foi um... expandiu a minha cabeça, assim, agora isso é que eu quero fazer, né? E olha só... certo, já te falaram isso, né? E tu, no teu bairro, ali no morro ali, é um lugar onde na década de 80
existiam campeonatos ali e pistas e rampas de skate, no caso o Half Pipe, que vinha gente de fora. Novo Hamburgo sempre foi uma referência no skate nacional, né, naquela época. E tu se tornar uma mulher skatista profissional em Novo Hamburgo. Já foi em algum lugar e falou assim, ah, eu já andei em Novo Hamburgo lá. Porque vinha muita gente de fora pra cá, né? Sim, é, no Brasil, Novo Hamburgo é bem conhecido pela época ali dos anos 90, os campeonatos da Kicks. Isso. E aí, que foi um berço, né, pra vários skatistas bons aí da atualidade, assim. E eu peguei essa fase aí, eu era um bebê, assim, na verdade. Sim. Na verdade, nos anos 90 eu nem existia ainda, isso, né? Isso. Mas a história segue. Assim como tu fica na história de Novo Hamburgo, uma skatista profissional. E a gente veio falar da Mel... das profissões dela, né? Skatista profissional, cineasta premiada em Gramado. O Isur falou, cara, nem sabe quem tá aqui, né? Ele tinha ido pra lá representar a Assembleia Legislativa, né? Ô, cara, tu não vai acreditar quem tá aqui ganhando prêmio, cara. Deu quem? Ah, nossa, skatista lá de Novo Hamburgo. Deu capaz, cara. Daí vi lá, fez umas fotos lá e tal. E a gente vai falar no segundo bloco, tem mais foto dela andando de skate? No segundo bloco a gente vai falar mais sobre o filme. Bota aí uma outra pra gente ver, cara, galerinha. Então, eu vi que tinha... Olha aí, ó. E também te arrisca ali no street. É, um pouco, né? Sim, sei lá em Porto Alegre, né? Sim, isso aí é a pista da Orla. Ah, é. E o Isur é um dos meus maiores entusiastas aí da minha carreira. Sim, oi, o Isur, se mete, hein? Eu até tinha que ter separado uma foto esses dias, ele se meteu a fazer um invert lá na pista do Atiradores. Fala, meu. Sério? Ah, não entendi. Ah, outra foto, os guris estão falando aqui, ó, da produção. Bota lá, vamos ver. Olha ali, cara. É, uma coisa... É meio... Onde que tu tá ali, peculiar. No meio? De vermelho? Eu sou de vermelho, a cor que eu uso hoje. Tudo vermelho ali no meio. Isso é um campeonato brasileiro que teve, mas teve uma austríaca competindo também. Que ela do lado ali é de lado preto. Esquerdo? De preto, de preto, tá. Amarelo, vermelho. Ela é uma austríaca que tava aí andando. Onde que foi esse e campeonato? E ela veio pra Novo Hamburgo andar comigo aqui. Que no skate é meio assim, né? Meio família. Tu tem Sim. casa no mundo inteiro. A galera isso, tu vai, viaja. A galera te abraça ali, e né? É meio... É bem peculiar, assim, né? Os, não sei, quem não conhece, olhar esses macacão, assim, de capacete de Darth Vader. E em função de ser um esporte... Perigoso. Radical e perigoso, né, cara? Sim. Radical é, e perigoso é bom. O macacão é pra ser uma segunda pele, né? Isso. De proteção. Até por esses caras que andam de motos, as motos que pegam muita velocidade, os caras usam isso aí, é justamente pra isso. Tipo, se for cair, não... Sim, não, aí não, só sai ralando, assim. Não se esfola, não chega na pele, né? Apesar de que, bah, tá louco. E o capacete também é uma tecnologia gigantesca, é, né? Ele, além de proteger, ele faz o papel de ser aerodinâmico, né? Sim, sim. Vocês já viram? Ah, eu fico pensando, eu tenho filho, né, cara? Eu fico pensando no César e na Inês aqui, vai lá pro campeonato tal. Ah, 90 por hora, né, cara? Descendo ali em cima de uma tábua com quatro rodinhas. Porque continua sendo um skate, né, cara? Sim. E a gente tava falando antes, cara, 90 por hora, cara. Uma coisa se tu tá 90 por hora dentro de um carro, né? Parece que tu não tá tão rápido. Agora, de moto, de bicicleta, cara, já é uma velocidade que tá louco. Bicicleta nem chega a 90, né? Sim, mas tu tá bem pertinho do asfalto ali, né? A 90. É, mas essa é a filosofia, assim, sei lá, do chão não passa, assim. Então tá bem pertinho. Essa foi agora. Imagina se eu só fazer isso aí, ó, hein? Do chão não passa, tá bom? Tá tudo certo, vamos lá. É mas, melhor que o mar, no mar, sei lá, a onda te engole, tu afunda. Ah, não, com certeza, não, não. É, assim, é outro tipo ar, de esporte, tu pode né? pode cair, sei lá, esportes desses mais altos. Claro, a gente sabe que como tu é profissional, tu sabe cair, né? Sim, tu vê que tem tu técnica sabe. Pra cair também. Exato, né? A gente sabe que tem uma manha, mas não deixa de ser um esporte perigoso. Tem mais o skate aí? O que nós temos? Não, tranquilo. Só pra perguntar. Beleza. Daí a Mel, com quantos anos, pegou o skate, começou a andar e viu que tinha um talento ali. Quando é que tu te deram essa chancela ali, ó? A Mel é uma skatista profissional. Quando é que foi que veio essa chave virou ali de uma pessoa que gosta de andar de skate pra uma profissional do skate? É, ali com 13, 14 anos, que daí eu comprei o primeiro longboard, comecei a andar por aí. Eu entrei numa época de ouro, assim, do skate, onde tinham campeonatos todo mês. Às vezes, assim, semanalmente tinha um evento aqui na Serra, na capital. Então, eu entrei já com... Lomba Grande, ele tinha uns campeonatos, eu né? Eu andava todo final de semana ali. E daí era uma movimentação semanal, assim. Então, eu evoluí muito rápido. Nesse primeiro ano que eu comecei a competir, em janeiro, primeira competição. Em dezembro, na última competição, que foi a última etapa do Mundial, eu já tinha competido outras três etapas de Mundial. Aí no final do ano, pontuando, fui campeã
com 15 anos. Então, tipo, eu entrei no esporte e já virei campeão mundial. E daí eu fui querendo continuar alimentando isso. Daí foi rápido. Então, eu fiquei ali mais uns 5 anos competindo e ganhando outras coisas por aí. Para quais lugares você viajou que o skate proporcionou? Viajei. Minhas primeiras viagens para fora foi América do Sul, assim. Fazia a perna sul-americana de Peru, Colômbia, Argentina, Brasil aqui. E já fui para os Estados Unidos, uns lugares bem legais de skate, bem clássicos, assim. A Europa, eu fiz a Eurotour em 2017, a primeira Eurotour. Quatro, dá para dizer, quatro cantos do mundo já foi com skate. Faltou a Ásia. A Ásia, é verdade. E antes a gente tem que ir para o intervalo para falar da Mel Cinema. Parou o skate? Deu um tempinho pro skate? Ah, pois é, eu dei uma pausa depois de um fatídico acidente do meu amigo no Rio de Janeiro, no Mundial. Acho que impactou não só a minha vida, como de vários outros skatistas. Deu um medo, assim, ou perdeu um grande amigo, ficou, deu desanimado? Acho que, resumidamente, perdeu um pouco a graça por ver a fragilidade que é o esporte e o quanto que ele tá tão... A gente é vulnerável ali, né? É, isso eu acho que eu sempre soube, mas acho que é muito em função de ver que eu queria que tivesse... Que fosse um pouco mais evoluído, assim. É bom continuar, tá, eu sigo praticando, porque é uma coisa que tá em mim, assim. Mas dá uma... Falta alguma coisa, assim. Sim. Eu nem sei se vai voltar, assim. Mas aí dei uma parada e fui um pouco pro audiovisual, assim. Que é uma coisa que me levou pro skate ao mesmo tempo. Então as coisas caminham bem juntas. Só que agora eu me vejo um pouco mais por trás do skate. Fazendo trabalhos por trás na política do skate. E nos desenvolvimentos de evento, festival. Produzindo coisas para o skate, né? Ajudando no skate, De outras formas, assim. Sim. Olha só, acho que quem chegou agora, a gente tá com a Mel Brogni aqui. Skatista profissional, cineasta, que a gente vai falar no segundo bloco sobre prêmios que essa guria ganhou fora do país, aqui em Gramado, Kikitos, falei no plural. Então fica aí no Troca de Canal, já vai marcando quem tu sabe que gosta de skate, gosta de cinema, que a gente já volta. Chegou a hora de ser global com a Sebratel. Internet rápida, segura, links de IPs dedicados, data center e muito mais. Na Sebratel, contamos com uma equipe qualificada para atendimento exclusivo e suporte local. E na busca de soluções para as mais diversas necessidades. Contamos com uma rede de empresas parceiras por todo o Rio Grande do Sul. Assine Sebratel e viva o sucesso do seu negócio. Sim, programa Sem Noção, de volta à Câmara 2. Quem chegou agora, eu tô com a Mel Brogni, minha amiga, sou amigo do pai dela, um cara sensacional, que com certeza o pai e a mãe te incentivaram, né, no esporte e também na cultura. Hoje, skatista profissional, cineasta, olha, cara, pra ganhar prêmio em Gramado, cara, que é um dos maiores festivais que a gente tem aqui, né? Podemos dizer que é um dos maiores festivais da América do Sul, das Américas, podemos dizer isso? Sim. Acho que também é um dos mais populares. Assim, mais populares, né? Porque desde que a gente se conhece por gente, tem esse grande festival em Gramado, né? Que sai, vem todos os artistas, agendas são fechadas nesse período aí, porque eles têm que vir prestigiar esse grande festival. Tapete vermelho, passou no tapete vermelho? Mas, que massa. Tem uma foto aí. Tem foto ali? Depois nós vamos mostrar a foto, calma. Nós vamos mostrar a foto, vamos falar um pouco. Como é que tu chegou em Gramado? A gente já falou que tu gostava de filmar e tal. Como é que começou isso aí pra chegar nesse nível profissional, né? Foi brincar de skate profissional, campeão mundial. Foi brincar de filmar coisa, Kikito. Que tem gente que é cineasta, sei lá quantos anos, nunca encostou perto de um Kikito, né? Eu não sei, assim, fui meio abençoada, mas... Bem humilde ela, né? Acho que é a motivação pessoal por trás das coisas que eu faço, assim, que daí vão dando algum significado. Entra assim, de cabeça. Que passa algum significado para outras pessoas, não sei, gostarem, assim, também da arte, enfim. Sim. E eu, agora há pouco, na câmera lá, agora eu lembrei que eu falei que o meu primeiro contato com audiovisual foi
com muito custo, uma câmera velha que tinha, só funcionava ligada na tomada, tentando reproduzir um programa de TV que eu via na casa da minha avó, que era um programa que tu ia surfar. Cara, isso aí ela falou lá na câmera, não vi, mas vieram me falar, meu, fiquei muito lisonjeado, falei pro Isur, e bah, que legal, né, que a gente fazia um negócio bem toscão aqui mesmo, também era uma câmera. Era a mesma coisa, a gente tentava reproduzir isso, assim, só que eu deletei isso da minha cabeça há mais de 10, 15 anos, agora, quando tava lá que eu te vi, eu lembrei, porque daí o Isur chegou, sim. Aí eu lembrei disso, sabe, que o meu vizinho, a gente tentava fazer, a gente deu o nome de programa game, como era o programa de vocês? Isso, O programa era TV Games na época. TV Games, né? Que nós tínhamos, as pessoas ligavam ao vivo, nós dávamos brinde, umas coisas loucas, lá, tocar violão. A gente mandou um primeiro vídeo pra ti, pra vocês lá, e aí passou esse vídeo, e a gente passou, achou genial. Passou, tu viu, não me lembro disso, cara. Ah, não vai lembrar mesmo. A gente achou genial que, tipo, a gente apareceu na TV, sim, e aquilo ali, acho que foi a minha primeira vez, entendeu? Mexendo com vídeo. Ah, que legal, cara, que legal. E era, daí o meu nome era, o nome do meu amigo era Gabriel e eu Melissa, né? Daí a gente chamou de Gá. De programa game back, de vocês, era, enfim, foi o primeiro contato, assim, mas era tipo brincadeira, entendeu? E foi daí que foi tendo esse interesse por vídeo. Eu fui fazendo os vídeos de skate, os vídeos de skate me rendiam ter visualizações e retorno de apoio de marca, me mantendo skate, as coisas foram indo em paralelo, eu fui evoluindo. Eu foi fazendo vídeo teu ali andando, foi produzindo alguma coisa e tal. E nessa de querer fazer vídeo, eu tinha na minha cabeça que ia fazer um vídeo desse meu amigo Pastrana, quando eu tivesse minha primeira câmera, porque aí eu ia fazer um vídeo que nem os gringos faziam, assim, de skate, vídeo à parte. Ah, pensava em tudo, como é que ia ser feito, assim, só depois que... Depois até fiquem aí que a gente vai colocar esse filme que ela produziu, foi premiado em Gramado e internacionalmente premiado, a gente vai colocar o teaser ali. É o trailer, que a gente chamava no meu tempo, agora fala teaser, entendeu? Mas vai falar, vamos botar o trailer aí desse filme pra tu ver mais ou menos do que a gente tá falando até o final do programa, a gente passar ele na íntegra aí. E daí começou a produzir... em homenagem ao teu amigo? O curta veio depois, assim, porque eu quis fazer esse vídeo e não fiz, no caso, né? Tá. Então foi uma promessa ali que eu não consegui realizar a tempo, em função do acidente que teve no Rio de Janeiro. Foi uma etapa do Mundial... E ele veio a falecer num acidente, isso? Faleceu lá no acidente. Por uma, enfim, uma falha na comunicação, lá na organização do evento, uma moto subiu e aconteceu tudo. E aí, desde ali, eu parei e muita gente no skate brasileiro também nunca voltou do mesmo jeito depois. Tivemos um caso parecido em Novo Hamburgo também, né? Se eu não me engano, né? Um acidente que teve em Lomba Grande também com um menino, né? Ah, uns anos atrás. Alguns anos atrás. Isso, teve um rapaz que desceu também, houve uma falha de comunicação ali e tal, enfim. Teve foi uma fatalidade, ninguém, não teve culpados, mas infelizmente, né? Ali foi um percurso aberto, agora o do Pastrana foi num campeonato mundial. Que tem todo um cuidado, né? É onde tu menos imagina que uma coisa assim vai acontecer. Daí, enfim, o tempo foi passando e eu fui amadurecendo meu luto através dessa tentativa de homenagear e eternizar o legado dele, fazendo um vídeo, não do jeito que eu queria, né? Uhum. Mas, de alguma forma, fazendo esse documentário, que ele é totalmente experimental, tem uma linguagem diferente, tem uma abordagem diferente. Sim. E eu acho que por ser uma história, assim, bem íntima, que foi também 4 anos trabalhando e me abrindo aos poucos para fazer... E entendendo que formato que eu ia conseguir, porque o meu objetivo maior com o curta era ressignificar a dor e também poder levar o Downhill e a história dele para mais pessoas. Eu não queria que fosse um vídeo que fosse de alguma forma. Não é um vídeo esportivo, não é um vídeo. É aí que tá, assim. O mais interessante é que ele conseguiu alcançar um público que não é esportivo, assim. Isso que tu falou agora, ressignificar a dor, né? Que tu falou. Achei muito interessante isso. Porque tu quis fazer uma homenagem de uma pessoa que, né, infelizmente. Fazendo o que gosta, né? Nos deixou e tal. Achei muito bacana isso, né? Dessa tua visão, que nem tu falou. Tu fez usou uma linguagem diferente de vídeo. Onde que tu bebeu, assim, as fontes? Assim, tu assistia muito curta, porque tem uns curtas que são muito doidos, né? Tem umas coisas que tu vai olhar assim, meu Deus, esse cara aqui foi longe pra fazer isso aqui, né? E eu acho massa olhar, assim. Eu olhava com meu filho uns curtas de animação, assim, que eu ficava sempre viajando. Cara, olha a cabeça do cara fazer isso aqui, né? Onde é que tu bebeu, assim? Tu sempre... Bebeu da fonte, assim, de brasileiros, de outros lugares também? Como é que foi? Acho que da influência de curtas brasileiros, assim, também. Mas acho que eu tenho muito do repertório do skate, assim, que foi, tipo, naturalmente aplicado num curta, num cinema, assim, porque isso já, por si só, já é diferente, assim, porque
como eu não tinha conhecimento profissional, não tinha nada muito, nunca tinha foi realizado uma coisa de nada, ti mesmo. Eu precisei de uma trabalhar com outras pessoas, então eu co-dirigi ele e co-roteirizei. Sim. Então, com duas pessoas que já eram profissionais do cinema, assim. Pode falar o nome da galera aí. O co-diretor Gabriel Mota e a co-roteirista Júlia Casarré. Aí foram, a gente foi feito na pandemia, assim, né? Uhum. Então a gente, tipo, conspirou ideias diferentes, assim, dessa abordagem. Só que o principal é que, assim, o curta, ele se manteve fiel à minha ideia principal, que eu tava fazendo uma carta pra ele. Nesse meu processo de luto aí, de terapêutico, eu escrevia muito na época da pandemia. E aí, numa dessas, eu escrevi uma carta pra ele, assim. Sim. E o curta, ele reproduz a carta, assim. Ah, que massa. Eu apresentei ela na hora de vender a ideia do projeto e foi em cima dela que todo mundo pensou, vamos fazer uma história. E daí fizeram, ponto. Fizeram a cara de vocês lá, o que vocês queriam. Ah, era isso aqui mesmo. Daí, tipo, se inscreveram em alguns festivais para mostrar isso para as pessoas, né? Como Sim. todo mundo faz, tá produzindo algo. E daí, quando veio, assim, o prêmio, assim, cara, vamos ter que Sim. apresentar isso aqui lá em tal lugar. Olha só que legal. Como é que foi esse primeiro prêmio, assim? Sim. A gente teve ali eu trabalhei com uma produtora, a produtora Okna, né? Que daí foi pensado no plano de distribuição do filme, assim, onde a gente queria que ele chegasse, assim. Foi pensado desde o início, quem era o nosso público, assim. E aí a gente traçou esse percurso de festivais e a gente foi encaminhando para alguns, assim. E a gente foi agraciado com o primeiro que foi aceito, foi o primeiro prêmio também, que foi o Festival de Cinema de Brasília, que é um dos maiores festivais de cinema, assim, no Brasil. Sim. Também, junto com o de Gramado. E lá a gente ganhou o melhor prêmio, de melhor curta também, e melhor montagem, e um prêmio do Canal Brasil, que daí foi uma aquisição que o Canal Brasil deu. O curta vai estar disponível a partir de novembro, agora na TV também. Vai Se estar liga na aí, então, a partir de novembro, Canal Brasil, quem tem aí, né? Dá pra olhar aí pela internet também. Sim. Assim que tiver disponível, a partir de novembro agora. Sim, foi. E o prêmio foi lá em dezembro do ano passado, que foi quando o curta entrou no caminho em percurso de festivais. Assim. Daí desde então ele tá indo. Agora, recentemente, mais popular aí, que a gente já falou, teve de Gramado em agosto. Assim. Olha isso aí, então. Bota uma imagem aí, produção. Gramado, olha onde é que essa guria chegou levando o nome de Novo Hamburgo. Mas, olha ali o tapete vermelho. Aí eu... Tá, e tu já tá ali com eles ali. É pesado, hein? É bem pesado isso aí. Porque tá aqui segurando, né? Ele tem que uns... sei lá, tem uns quase 3 quilos, assim. Eu não esperava, é muito massa, assim. Não, e isso, valores, né? Que massa. Eu fico empolgado aqui, porque imagina, o cara sempre vê aquele festival de Gramado, né? Uma vez eu me lembro que eu fui, eu era bem novo. Daí eu acho que eu fui com a minha avó e meu avô. Não, vai ser o final de semana do festival. Meu, multidão pra tudo que é lado. Eu vi o Tarcísio Meira. Na época era um baita de um ator, assim, da TV, né, e tal. Não tinha internet naquela época. É, eu sou velho, cara. Tudo certo, né? E daí eu vi o Tarcísio Meira. Daí tinha um negócio que tu não conseguia enxergar, assim, eles passando, assim, pra entrar dentro do... E tu tava ali, ó. Bota de novo ali, cara. Eu quero ver o tapete vermelho. Ah, deve dar um nervosinho entrando ali, né? Uma galera olhando, foto, olha ali. É muito bem produzido o festival, né? É. Ali, ó, o que estão lá atrás. Aí eu tô com o prêmio de melhor curta, melhor fotografia e melhor montagem. Bah. Tipo assim, eu acho que não é os melhores prêmios esses? É, eu acho que sim. É, cara. A gente ganhou na Mostra Gaúcha também, melhor... Foram dois prêmios também. Agora. Mas tipo assim, né, cara? Não, chegou em Gramado, chegou lá em Brasília, ganhou o melhor também, né? Sim. Cara, muito legal. Eu tô curioso pra olhar. Vamos ver. Podemos olhar o teaser completo, produção? Podemos? Então vamos olhar na íntegra aí. Bota aí. Eu era pirralha e te via andando de skate. Prometi pra mim mesma que quando tivesse minha primeira câmera eu faria um vídeo sobre ti. Mas caralho, deixei o tempo passar. Foi rápido demais. Thank you.
muito tri. Muito legal. Quanto tempo é o curta? Ele tem 15 minutos, assim. 15 minutos. A gente sabe que tem... teria história, claro, pra contar, assim, todo mundo tem vontade de falar. Mas o nome diz, muito, né? Um curta. Assim. É. E deve dar vontade de olhar mais, né? O cara, eu olhei o teaser ali e bah, acabou. Uhum. Passou rapidinho, né? Sim. Aí ele é curtinho mesmo, assim. Mas hoje eu tô trabalhando no desenvolvimento de um longa-metragem. Isso que eu ia te perguntar. Próximos projetos, a gente tá chegando no final do programa, é muito assunto pra pouco programa, né? Uhum. Próximos, sensacional. Então... a partir de novembro vai estar disponível no Canal Brasil, né? Uhum. E depois isso vai para o YouTube também na íntegra? Provavelmente para algum streaming depois, assim. Isso. Mas ele, por hora... Quando mas eu acho ele que fica por enquanto na TV, né? No Canal Brasil, né? Quando ele vai para os festivais aí pelo Brasil, ele vai para o cinema daquela região. Agora entendi. Em São Paulo teve o Kinofórum, eu estava lá. Aí, tipo, passa em vários cinemas de São Paulo, uhum. né? Quando tem outra cidade, passa em vários cinemas, assim. Daí, assim, vai. Legal. Mas daqui a pouco a gente consegue ver aí na íntegra, aí tu que tá assistindo o programa, aí daqui a pouco já vai poder assistir. Projetos, próximos projetos da Mel. Eu tô trabalhando nesse desenvolvimento de um longa, assim, que é uma expansão do Pastrana. Isso, mas pra tu responder essa pergunta, quanto tempo demorou desde o início? Vamos fazer esse curta até o final dele. Terminamos, pronto. 4 anos mesmo. Pá, imagina um longa, cara. É, vai mais. Ixi, eu tô... Já, isso eu nem tô com pressa. O Pastrana foi o mesmo processo. Pra mim, quanto mais tempo passava, melhor pra mim amadurecer a história, porque ela é bem verdadeira e... Sim. E dolorida e sem... Mas demora porque também não existe apoio, assim. Sem ser claro, tu recebeu apoio ali, vocês procuraram, sim. né, incentivo e tal. Mas se tivesse da incentivo direto, assim, ó, eu quero ajudar vocês. Aí tá. tem outra pressa daí a demanda, né? Mas sim. como foi feito assim, com bastante cuidado, ele pôde ser lapidado, assim, uhum. né? E o longa é a mesma coisa, para ser a mesma coisa, então vai mais alguns anos aí, tanto de pesquisa, que é o que eu tô fazendo, já tô anos em pesquisa do skate, né, entender por que né, já entendi, mas sigo descobrindo por que não tem mais ninguém em Novo Hamburgo praticando, entendeu, sim. o que precisa acontecer para ter mais gente andando, eu voltar a ter grupos de amigos skatistas, e assim, sim. hoje deu uma tem teve uma, não posso dizer que é febre, né, mas teve um tempo que nem tu mesmo falou, que tinha muito campeonato, né? Sim. Tinha ali aqui na Araxada, aí tinha ali uma vez tinha na Carioca, aqui no Jardim sim, Mauá. É. Daí depois tinha lá no Monte Papagaio, tinha em Lomba Grande. Cara, era tipo todo final de semana quase tinha uma coisa, né? Tinha gente andando. E depois deu uma baixada e tal. Acho que é uma geração que... geração que cresceu, assim. Sim. E também que teve outras responsabilidades. E aí não é um esporte fácil, só fácil, assim. Não, né? Então não é. Eu acho que tem isso, assim. Mas isso aí é, mas eu quando tu tava falando, é verdade, tinha vários campeonatos, só estão me dizendo que tem 1 minuto, 2 minutos para terminar o programa. Assim, eu quero te agradecer mais uma vez a tua presença, obrigado por representar Novo Hamburgo, fiquei lisonjeado de ter falado que, comecei a filmar lá que eu vi o programa. Cara, nós tinha, cara, eu e o Sura aqui era um negócio que ninguém acreditava como é que acontecia aquele programa ali, mas fiquei muito, assim, até emocionado quando tu falou isso agora, eu te ouvindo. E te agradecer por isso e dizer que o programa é teu, cara. Quer divulgar aqui, quer vir aqui pedir apoio, quer vir mostrar o curta, o longa aqui. Tenho certeza que tu vai trazer aqui dentro, tem que trazer os Kikitos juntos, troféu, vamos encher aqui. Porque, principalmente isso, obrigado por levar o nome de Novo Hamburgo pra fora daqui, sabe? Ó, lá em Novo Hamburgo, tem uma guria lá que faz. Também. Amo a cidade, assim. Né? E parabéns muito. Mais uma vez pros teus pais aí, que eu sei que são uns queridões aí que te incentivaram. É, né? Mas de coração, coitados. É, né? Imagina, né? Os campeonatos da guria vai disputar lá de skate, lá atrás, que vai ficar com o coração na mão. Mas daí voltava com o troféu, tudo certo, esqueci. Acho que sim. Né? Deixa o microfone pra ti, agradecer aí teus colegas, teus amigos, seus parceiros, né? Sim. E mais uma vez, obrigado. Eu que agradeço, obrigado aí pelo espaço. É sempre bom poder, enfim, ter essa troca e compartilhar tudo. É, fica aí meu nome nas redes sociais, no YouTube, o meu site é Mel Brogni, dá pra encontrar um pouco mais do meu trabalho, também sou professora de skate. Mel aí... Brogni, né? É. Mel Brogni, tudo junto, procura ali. Enfim, skate é uma arte muito linda, muito libertadora e eu apoio sempre, dá pra fazer com segurança, resulta em muitos
conquistas boas e alegrias para a vida. E eu sou professor, ensino, quem tiver interesse também. Viu? Eu digo também que o skate, assim como as artes marciais, né, é disciplina. Porque o cara que pega um skate um dia, ele diz, pá, eu queria pegar o skate e subir ali naquele cordão na calçada. Foi o máximo que eu consegui na minha trajetória de skatista. Pá, subi um cordão na calçada. Mas pra mim antes foi difícil. Tentei, consegui. Então o skate é disciplina, é determinação, é dedicação. E é mais diversão. Uma vez. É? É diversão, isso. Totalmente por aí. Estilo de vida, né? Estilo de vida. É isso aí. A gente fica por aqui com o programa Sem Noção. Obrigado quem ficou até agora aqui com, com o nosso programa. Continue com a nossa programação. Um beijo e abraço. Fui!